அந்த ஹோமியர் சரியேகம் சுவேகம் Nunca. Fala com o Ingendo. É bom, o derrubado, limpa o cabelo. Limpa ele, ó. Leva a postura. E o problema da Nanina, cara? Manda pra Nanina, cara. Você se segura? Depois da bata na Roy, você tava um bom guru aí dentro desse carro. Ei, vamos, Roy. Bora. Nada, deixa eu ver. Deixa eu ver.